A técnica de edição de vídeo mais fácil e eficaz. Para vídeos quando estás a falar, tipo este, são chamados J-Cut e L-Cut. O J-Cut é basicamente começar o áudio antes do clipe seguinte iniciar. Enquanto o L-Cut é o oposto, começa o clipe antes do áudio entrar. Para o J-Cut, pegas no vídeo e encurtas os primeiros segundos do clipe. No L-Cut, faz o oposto, começas o clipe antes do áudio se ouvir.